Para começar essa nova história, vamos relembrar com emoção as aventuras passadas que nos encheram de inspiração. Do Engenho Jaguaribe, aprendemos a história. Nas ruínas de São Bento, vivemos momentos de glória. Agora, seguimos adiante, com nosso coração a bater, rumo ao Porto de Jatobá, onde há muito a aprender. No bairro de Jaguaribe, em Abreu e Lima está um porto cheio de vida, e é lá que vamos chegar. Com a pescadora Maria, nossa guia e protetora, vamos descobrir segredos dessa natureza encantadora. Porto de Jatobá é o nome, porque é um grande jatobá que na beira desse porto faz suas sementes flutuar. Maria nos leva pela mão, mostrando cada cantinho, a Mata Atlântica e o manguezal num ambiente tão bonitinho. Ela conta as histórias dos pescadores e suas lutas, homens e mulheres juntos, em uma vida simples, mas justa. As redes lançadas ao mar, as canoas a navegar, no porto de Jatobá, muitas vidas a prosperar. Com atenção, crianças, vamos todos escutar as lições de preservação que Maria vai nos ensinar. Cada árvore, cada peixe precisam de proteção. Preservar a natureza é nossa grande missão. As famílias no porto vivem da pesca e do campo, e é importante cuidar desse lugar de tanto encanto. E assim, nossa jornada no Porto de Jatobá termina, mas guardem bem na memória toda essa aventura divina. Não desanimem, pequenos, mais aventuras virão. Em breve, novos lugares nos encherão de emoção. Preparem-se para o próximo, com novos mistérios a desvendar. Nas páginas da história, muitos segredos a explorar.